Cuidado. Vamos lá? Um, dois, três e... Olá, boa tarde. Oi, gente! Bom, gente, esse aqui era pra ser o primeiro vídeo do ano, né? Pra começar aí com o pé direito, mostrar pra vocês como eu organizei pra fazer certas ajustes no meu catálogo. Falei com vocês o meu cardápio de pronta entrega e vocês gostaram muito desse vídeo. Então eu resolvi compartilhar também com vocês agora o meu novo catálogo atualizado pro ano, né? Encomendas, né, de festas e eventos com vocês, o que eu pretendo fazer esse ano. Bom, gente, eu acho que vocês já sabem, né? Desde que eu voltei a vender, a minha intenção era focar nas festas e eventos, né? Só que com a pandemia não teve festas nem eventos, então eu tive que fazer pronta entrega. Desde o começo eu já sabia que aqui onde eu moro, viver de pronta entrega é um pouco difícil, tá? Bom, como tudo esse ano, né, em nome de Jesus, a gente espera que melhore muita coisa com a chegada da vacina. Então eu coloquei as minhas ideias em ordem, tá? Então eu só quero compartilhar aqui com vocês, tá? Como é que eu fiz, o que eu fiz, o que eu vou fazer e como eu vou fazer. Bom, ao mesmo tempo que eu pensei em milhões de coisas, eu parei, analisei, excluí certas coisas do que eu tinha pensado em fazer e deixei mais mesmo as coisas simples, tá? E coisas também que eu sempre trabalhei. Vocês sabem que desde 2013 eu trabalho com doces, então eu sempre trabalhei com encomendas, com bolo, cupcake, docinho. Uma vez eu me arrisquei de fazer maçã, de chocolate, enfim, então nunca saí muito disso, tá? Bom, eu sempre, gente, já mostrei esse caderno aqui pra vocês várias vezes, então tudo de ideia eu coloco aqui, tá? Fica todas as minhas anotações. Aqui tem todas as minhas anotações durante o ano das coisas que eu fiz, quanto que eu cobrei, qual foi o sabor, o que que compôs, ó, esse aqui é de Dia dos Namorados, ó. Então fica tudo aqui, caso, né, eu queira conferir, conferir não, como é que é a palavra, gente? Relembrar, tá? E conferir o que que eu fiz, tá? Ó, já tem até aqui de Natal de 2021. É assim, igual eu falei pra vocês em vários vídeos, sempre quando acaba uma data comemorativa, anota tudo. Anota o que você vendeu, quantidade, sabor, suas ideias que você teve depois e aí não deu tempo de você vender, já pra você ficar precavida pra próxima data comemorativa, tá? Bom, gente, então eu resolvi fazer um template. Como é que é um template? É como se fosse um folheto digital, digamos assim, onde você coloca as informações. Porque assim, não adianta também a gente fazer uma coisa muito grande, porque quando o cliente perguntar pra você mandar algo grande, eu pensei em fazer tipo um PDFzinho, sabe? Só que aí se eu colocar um monte de coisas, a pessoa não vai ter saco pra ler, entendeu? E se a pessoa tá querendo encomendar só que eu piquei, que ela não vai querer ver um PDF que tenha bolo, docinho, salgadinho, não sei o que lá, entendeu? Então eu resolvi fazer separado, fazer de forma bem simples e clara, de valor, sabor, o que que vai ter, como que é, tipo assim, tá? Eu vou mostrar pra vocês o da menina daqui da ilha, que ela acabou de postar no stories dela, o menu dela atualizado pra esse ano, pra vocês entenderem, ó. Brigadeirinha da Fafá, menu. E aí vem uma foto, entendeu?
com as informações, muito, muito simples, muito claro, não tem tanta coisa assim para você ler. Ó, aqui tem todos os brigadeiros enrolados, né, de docinho que ela faz. Aqui tem brownie cone trufado, palha bem casada e aqui embaixo pão de mel. E aqui vem as informações de bolo, tá? Tudo é de bolo, acho que são três fotos, tá? Então, mais ou menos assim. Aí eu pedi pro Diego fazer um modelo pra mim no Photoshop. Ele pegou um fundo qualquer, gente. Eu pedi pra ele colocar só minha logo lá no final. E eu pedi também pra acrescentar o arroba e o telefone. Por quê? Você pode mandar a foto pra pessoa e ela ir indo, entendeu? E compartilhando com várias pessoas. Então é sempre bom você ter esse tipo de informação nessa foto, porque se a pessoa resolver do nada, entendeu, entrar em contato com você, ela não precisa falar com a pessoa que mandou pra ela, me passa contato, não sei o que, entendeu? Ó, bem simples. Ó, tem dois formatos. Esse formato aqui é o pro stories, esse aqui é pro feed. E tem um que é que eu pedi pra ele fazer mais gordinho, tá? Porque se ficar aqui muito ruim, muito apertado pra escrever, eu só vou usar aquele ali e aí quando a pessoa me perguntar, eu mando pro WhatsApp, tá? Então eu já comecei aqui atualizando os valores dos bolos, tá? O bolo que eu faço aqui, que eu me senti confortável, é o naked com o acetato em volta, tá? Eu não faço confeitado com um chantininho, nada disso. Porque eu não sei, gente. Eu confesso pra vocês que eu não sei e eu não tenho confiança em fazer, tá? Até eu fizer algum curso aí durante o ano, enfim. Logo aqui embaixo tem a parte de docinhos, tá? Aqui já tem a parte de cupcakes. Eu vou trabalhar, gente, só com o mini, vou divulgar aí só o mini, tá? Porque é muito difícil fazer o tamanho tradicional. Então aqui tem a parte dos mini cupcakes. Aqui embaixo, gente, tem a parte do mini copo da felicidade, tá? Que eu sei que ele foi aí uma... Eu acho que foi uma febre aí que passou, mas eu vou continuar trabalhando com ele, vendendo a embalagem ou não, tá? Se por acaso acabar as embalagens, eu vou ficar fazendo num copinho normal de brigadeiro, que eu já fiz uma vez que tava em falta. Vou continuar fazendo porque é um diferencial bem legal aí pro seu catálogo, tá? Eu tô pensando em fazer lembrancinhas personalizadas com as personalizadas que a gente encomenda pra festa, sabe? Só pra enfeitar a mesa. Então, a minha ideia é vender ele já recheado com alguma coisa. Eu pensei em bombom, ou mini palha italiana, mini quadradinhos, ou biscoito amanteigado, tá? Biscoito amanteigado, gente, eu não vou fazer. Eu vou comprar pronto numa fábrica que tem aqui no Rio, que é maravilhosa. Foi a mesma fábrica que eu comprei pra utilizar no Dia dos Avós. E o biscoito é maravilhoso, entendeu? Eu ainda não sei quanto que eu vou cobrar. A menina só me passou que o personalizado dela é R$2 cada um. E aí eu preciso ver quais os modelos que eu vou trabalhar e quantos doces vão caber dentro desse modelo, tá? E aí, de lembrancinha personalizada, essa eu tô pensando em usar só a caixa milk e a caixa sushi, tá? E também eu botei aqui a caixa de acrílico. Aqui no canal, se eu não me engano, tem 2 ou 3 vídeos utilizando essa caixinha de acrílico com doce dentro. Acho que tem de bolo. Vocês gostaram muito. Acho que tem mais de 150 mil visualizações, se eu não me engano. Tem a de mini, a palha italiana também de colher. E tem o bem casado, tá? Eu só lembro desses 3. E a minha ideia é utilizar essa caixa de acrílico também, que muita gente coloca pra enfeitar a mesa. E bota confete, marshmallow, essas coisas assim, tá? Eu tô seguindo um perfil lá de Campo Grande, se não me engano, de uma menina que ela trabalha com suspiros. E ela faz assim, o trabalho dela é incrível, impecável. Vou deixar o arroba dela aqui pra vocês.
ela faz suspiro tradicional, ela tem feito também a massa, né, de suspiro em outros formatos. É muito legal o trabalho dela. E ela faz também dentro de cachepôs de... acho que é amigurumi, né, que fala. Tipo assim, ó. Cadê o meu, gente? Ali se apega e eu não sei onde ela bota. Isso aqui, tá vendo? Eu acho que isso não se chama crochê, mas enfim. É, ela usa muito esses, ela faz esses cachepô com suspiro dentro, eu não sei o tamanho, tá? E aí eu pensei também em colocar isso no meu catálogo. Isso, gente, vocês precisam arrumar um fornecedor que faça, né? Te cobre um preço legal. E você comece a comercializar. Eu pensei em lembrancinhas de aniversário, pensei em centro de mesa. E ela faz muito de lembrancinha também de maternidade, tá? Isso aí. E enche o saquinho com suspiro. E a minha intenção também é encher com biscoito amanteigado, mini palha italiana ou bombom, tá? Bom, e aí eu coloquei aqui, eu vou fazer tipo um desses templates, eu vou fazer de linha de louças e presentes personalizados, tá? Então vai entrar esse cachepô, vai entrar as louças recheadas, que eu já fiz um vídeo aqui pra vocês no canal, vou deixar aqui. Vai entrar a festa na caixa, que é a festa na caixa, não, caixa de papelão mesmo, vou colocar uma foto aqui pra vocês. A caixa explosão com mini bolo, que eu já fiz um vídeo de manual do mini bolo pra vocês. Eu pedi pra menina fazer, que faz a minha papelaria, fazer um modelo de caixa cenário, que é aquela caixa que vai o bolo e docinho embaixo com a gavetinha, sabe? Pra ver se vai sair ou não. A caixa é muito cara, ela me cobrou a caixa R$35 só a caixa. Então eu não sei se vai ter muita saída e tal. Como meu aniversário é amanhã, dia 6 de janeiro, já deixo meu parabéns aqui, mesmo que eu tenha postado esse vídeo depois do dia 6 de janeiro. Eu pedi pra ela fazer um modelo pra mim, entendeu? Que aí eu faço uma coisa e fotografo pra ver se vai ter pedido. E eu também pensei em fazer alguns kits, porque eu tenho caixas aqui que eu comprei lá no site da Gold Pack, que eu mostrei pra vocês no site de... no vídeo de gastei, de embalagens. Aquelas caixinhas mesmo tradicionais, sabe, de papelão, com visorzinho transparente. Eu tenho algumas unidades aqui, então eu tô pensando em montar pelo menos um modelo de um kitzinho simples para presente, tipo 6 bombons, 6 docinhos, 3 bombons, 3 docinhos e um coração lapidado. E isso a gente, você tem que montar com opções que você consiga fazer um só, tá? Tipo, tem um pedido. Você consegue fazer um coração lapidado, você consegue fazer 3 bombons, entendeu? Porque quando a gente está trabalhando intensamente, entendeu? Todo dia, você sempre vai ter algum tipo de recheio na tua geladeira que sobrou, entendeu? Então, você vai ter aquele pouquinho de recheio que você precisa ou para rechear o coração lapidado ou para rechear o bombom, tá? Então, eu tenho que fazer, medir, quando eu fizer, eu compartilho com vocês também a minha ideia, tá? E a minha intenção é colocar pelo menos R$12, que eu acho que é um preço legal, um preço acessível para todo mundo. Docinho, 3 docinhos não sai tão caro, 3 bombons também não sai tão caro. Então vamos ver como é que fica esse kit, caso alguém queira dar de presente, um presente normal, sei lá, vou te dar uma bolsa, e queira colocar algo a mais, dá esse kitzinho, presente a mandoces, 5 estilos, tá? Bom, e a última coisa que eu vou compartilhar com vocês é o kit festa. Eu senti muita necessidade no início da pandemia, muita falta de ter um kit festa. Só que eu falava pra vocês o quê? Que eu não tenho confiança em fazer bolo, gente. Isso é uma coisa assim, completamente normal, você não precisa ter vergonha nem nada. Eu tenho plena consciência, não é que eu não saiba fazer bolo. Só que um bolo, gente, é muito mais complexo do que a gente imagina. Você precisa
saber a massa certa que você vai utilizar, recheio no ponto certo, as coberturas, entendeu? Pra você não pegar, não passar um perrengue. Então assim, a solução que eu vi foi essa que eu falei pra vocês, de fazer um bolo com uma setup em volta, depois de uma cliente insistir muito pra mim, entendeu? Porque com uma setup fica mais fácil de você acertar, entendeu? Se por acaso você fizer um recheio fora do ponto, você pega, bota o acetato, entendeu? Deixa o bolo na geladeira até a hora de você entregar pro cliente. Quando o cliente chegar em casa, ele deixa o bolo na geladeira, então tem mais possibilidades aí do recheio pegar o ponto e não correr risco de vazar quando você confeitar o bolo, entendeu? Então eu ainda não tenho essa segurança. E então eu preferi não trabalhar com bolos normais. Eu tenho muita vontade de trabalhar com tortas. E aí você vai perguntar, qual é a diferença de bolos e tortas? Gente, eu sei que em alguns lugares do Brasil, bolo é qualquer bolo. Mas a diferença, eu vou explicar pra vocês qual é. A torta, ela é geralmente feita com pão de ló. O recheio, ele é mais cremoso, tá? E é um bolo super úmido, tá? E precisa ficar na geladeira. O bolo-bolo, que é um bolo de aniversário, ele não é tão úmido. Ele é umedecido ali a massa na quantidade certa, pra não ficar um bolo seco. Geralmente os recheios são brigadeiros, tá? Tem todo aquele trabalho de confeitagem e tudo mais. E o bolo não tem necessidade de ficar na geladeira, tá? E a massa, aí muita gente usa massa manteigada, tem a tal da massa chiffon. Enfim, também tem gente que faz pão de ló pra bolo-bolo, tá? Então essa é mais ou menos a diferença que eu visualizo entre bolo e torta. Geralmente quando você vai em mercado, essas coisas, os bolos sempre estão na geladeira. Então aquilo ali eu chamo de torta, não chamo de bolo. Quando eu encomendo com alguém, né, o bolo também com pasta americana, essas coisas, que vai aquele topper, não sei o que, eu chamo de bolo, tá? Então eu queria trabalhar com uma torta, tá? Que ela fosse blindada com ganache. A moda é essa agora, né? O bolo é blindado com ganache, embaixo ele é aparado com o granulado ou raspa de chocolate. Em cima tem aquele brigadeiro mais molinho que faz aquelas ondas assim que você, né, ele vai caindo. E por cima ele é enfeitado com brigadeiros, com morango inteiro, tipo assim. Essa é a minha ideia, tá? Bom, eu ainda não anunciei os kits festa. Agora que eu resolvi que eu... Resolvi voltar com o bolo lá no meio do ano. Agora no final do ano eu resolvi voltar a trabalhar com docinho e tudo mais. Uma amiga minha que trabalhou comigo tá fazendo um salgadinho. Eu falei, cara, acho que eu vou montar um kit festa pra ver qual é. E aí, gente, eu montei kit festa pra no máximo 25 pessoas. Passou disso pra mim é casa de festa ou festão, entendeu? Porque os meus bolos também eu só vou trabalhar com um bolo PP, T e M. O PP é o mini bolo, né, de 10 centímetros. O P é o de 15 centímetros. E o M é o de 23 centímetros, tá? 22, 23, por aí. No máximo 23, tá? E eu montei dois estilos de kit festa. Um super completão, daquele tipo, eu chamei aqui de kit esqueci completamente, tá? Porque ele inclui refrigerante, bolo, docinho, salgadinho, o copo da felicidade e kit descartável e vela, tá? E eu montei também o kit formiguinhas, tá? Que eu chamei de kit formiguinhas. Que são os kits que só tem doces, tá? Que é o que alguns lugares aí também tem, com doce e sem o salgadinho, tá? Então eu montei o kit, eu ainda não fechei, gente, total o valor do kit, tá? Porque é
muito difícil fazer isso, cara. Gente, é isso. Acho que eu falei tudo pra vocês. É, se vocês tiverem alguma dúvida, comenta aqui embaixo. E se tiver gostado desse vídeo, dá um joinha pra ajudar na divulgação, tá? E também... Oi. Quê? Quer ler? É... Se vocês tiverem alguma dúvida ou se tiver também alguma outra coisa pra compartilhar, vocês comentam aqui embaixo, que isso é muito, muito importante, tá, gente? É, é sempre bom a gente ter aí outras... É, como é que se diz? Outras visões, né, do mesmo ramo que a gente, tá? É isso. Um beijo pra vocês e até o próximo vídeo. Tchau!